Olá, este é o quarto vídeo a, numa reflexão que eu estou trazendo aqui a partir dos encontros de um grupo em que temos lido o texto do James Hillman, Anima, uma noção personificada. Hoje eu vou comentar e fazer algumas reflexões sobre o capítulo 3, aonde ele discute as relações da ânima e sentimento. A primeira questão que ele coloca é que, Uh, o sentimento tem sido atribuído à ânima como se fosse um arquétipo, né? como sei se fosse o um arquétipo dessa função. Então, uma certa uh, confusão entre ânima e sentimento. Ele vai ponderar que esta confusão tem algumas origens. Ela está ligada primeiro, a forma como a ânima é apresentada como uma função ligada ao que é inferior, a função sentimento no homem, uma vez que ela, essa aparece muito misturada com a noção de inferioridade anímica contra sexual no homem. Então, como frequentemente o Jung dá ah, esses exemplos, aonde o homem aparece com a função pensamento, e o sentimento aparece como função inferior. Então ele, ele vai apontando que isso talvez tivesse uma correlação. Além do que, a ideia de que sentimento seria uma prerrogativa feminina, o que aparece, de fato, de maneira ocasional né, na narrativa yungana, né, e aí a ânima sendo fem, feminina, o sentimento iria se referir à ânima. A consequência disso é que o desenvolvimento da ânima seria igual ao desenvolvimento do sentimento. Então isso que ele vai debater? dizer não. O sentimento como função psicológica, ele funciona através de um campo no qual identifica-se pelo menos 500 sentimentos diferentes, seria demais colocar no sol todos os sentimentos. E aí entrariam ódio, rancor, desconfiança, rejeição, Todos eles participariam da experiência anímica. O outro ponto de suporte da confusão que ele apresenta é no fato do Jung chamar a ânima de função de relação ou relacionamento da consciência de um homem. Mas o que Jung descreve como sentimento está ligado com valoração. E raramente com capacidade de relacionar-se. Como ânima e sentimento são chamados de função de relação, eles acabam se misturando. ânima, como relacionamento, significaria, então, a intermediação entre o pessoal e o coletivo, já que a ânima, a alma, é uma função de relação com o inconsciente, né? ou seja, é uma função de relação com as imagens primordiais. Relacionamentos governados pela ânima revelam paradoxos, inconstantes desejos, envolvimento e leviandade, fé e dúvida, intenso sentido de significado pessoal, além de uma misteriosa autonomia. Ânima seria ponte para tudo que é desconhecido, que está muito distante da capacidade de se relacionar. Estranho ele diz que é achar que ânima auxilia nos relacionamentos humanos. A ânima não é humana, ou meio humana. E seus defeitos, seus efeitos levam para longe das situações individualmente humanas. Ânima provoca humores, distorções, ilusões. Nada perturbaria mais os sentimentos do que a ânima. Ou seja, sentimento como relacionamento é outra confusão. Sentimento traz o objeto para uma relação valorativa. Sentimento aqui como função, como Jung coloca. E essa valoração ela se classifica através de uma escala de valores, vivendo a importância relativa a outros eventos. A função de sentimento ela seria um processo constante de avaliação e valoração, por isso Hume chama de uma função racional. O drama arquetípico insiste para que o humano respeite uma relação maior com fatores impessoais, com fatores arquetípicos, anteriores aos sentimentos humanos. Um desses fatores é a cultura. A ânima encaixa-se na história da cultura e molda os sentimentos humanos conforme valores éticos, costumes. Ele vai fazer, Rima faz uma, uma certa digressão, dizendo que de uma certa maneira a psicologia que Jung apresenta reflete uma certa ânima germânica romântica. E algumas características que aparecem nas noções junguianas elas poderiam estar influenciadas por esse padrão, né? E aí ele vai realçar que o que aparece muito nas noções junguianas da ânima ligam anima ânima com profundo sentimento de natureza, penetrar na alma emocional e não na razão, sentimentos de vir a ser auxiliado né, pela paixão e pelo amor, o enfático sentimento uh, por outras culturas e suas diferenças, né? o sentimento novo, pela história, o Riemann nos reforça que ele não pretende reduzir a ânima ou Jung ao romantismo, mas ressaltar que a influência da ânima romântica pode aparecer no trabalho de Jung. Se a ânima é um fator cultural que dá forma à expressão pessoal, implica trabalhar que a é função sentimento em suas raízes. Mudanças nos sentimentos seriam lentas, pois implicariam mudanças de modos e valores ancestrais. Ânima, como uma ancestral conservadora, que enfatiza sentimentos num solo histórico, mas parece haver um outro sentimento impessoal na ânima, que é individual, que é singular, que independe do racial, que levaria à habilidade de distanciar-se e relacionar-se impessoalmente através de símbolos antigos. Leva-nos à ânima como dominante ancestral, étnico e constelação individual. Então, é como se a experiência de alma nos levasse para essa tensão. De um lado, né? esses dominantes ancestrais, esses dominantes maiores e por outro também uma constelação, uma configuração singular. Mas nenhum desses dois aspectos é humano. Os dois são determinantes maiores do que o humano. O sentimento, então, ele seria apenas uma parte do processo de fazer algo, um processo que é muito mais complexo que envolve fantasiar, compreender, suspender, espantar-se. O sentimento envolvido através do fazer-alma seria talvez o sentimento mais impessoal. O arquetípico coloca o senti sentimento pessoal numa moldura muito mais significativa, muito mais ampla. Quem daria a moldura seria a ânima. E não pelo sentimento. E nem pelo relacionar-se, mas pela função reflexiva da ânima. A ânima, como esse campo de reflexão que nos lembra o tempo todo da vida, do destino e da morte. A ânima não encaminha em direção humano. A ânima ela nos encaminha para longe, para o inconsciente nesse sentido que pode obstruir o sentimento consciente, tornando inconsciente, tornando o humano inumano. O humano cabe na vida, a vida não cabe no humano. O humano é uma é uma das possibilidades dentro da vida, mas a vida é maior. Nesse sentido, a relação da alma com o inconsciente, nos coloca em relação aos deuses, a forças maiores, algo que não é exclusivamente humano. Então, o que acontece é que com essa confusão, em nome do tal do desenvolvimento, do sentimento barra ânima, a imagem literal é despotencializada e transformada em algo mais. Do que o humano. Ler as imagens humanas da psique como sinais para o desenvolvimento do sentimento poderia levar ao que o Hillman chama de falácia humanista. O homem é uma função da psique, o seu trabalho é servi-la, servir a psique, não servir ao homem. O terapeuta deve traduzir os eventos humanos em linguagem da psique. A confusão de ânima com o sentimento pode ser uma tentativa de tornar as imagens arquetípicas, o luminoso, o sagrado, em algo seguro, sadio, secular. Ou seja, o assassinato dos deuses. Uma tentativa de humanizar faria parte da doença do secularismo, onde o homem é a medida de todas as coisas e os deuses, aberrações. Quem disse que os deuses devem ter a forma humana? Aí o humano entra numa ilustração com a criança arquetípica, a criança divina. Ela imprime o seu brilho em cada traço não desenvolvido. Desenvolvimento, maturidade, pode ser uma violência contra a criança divina. Ler as imagens inhumanas como sinais para o desenvolvimento do sentimento levaria então à falácia humanista, mas o homem pode ser visto como uma função da psique, seu trabalho servil. O terapeuta traduz gestão os eventos na linguagem da psique, ao invés da linguagem humana. Se, como diz Jung, os deuses tornaram-se doença, curar a alma de suas imagens inumanas poderia ser uma forma de curar dos deuses. Confusão entre ânima e sentimento e a tentativa de humanizar através do sentimento não seria psicoterapia. Ao contrário, seria parte da doença de alma do secularismo contemporâneo. Espero que essas reflexões ajudem. Até o próximo encontro. Obrigado.